O governo também deve autorizar os servidores do INSS a fazerem horas extras pelos próximos 9 meses. A medida provisória foi divulgada pelo Ministério da Previdência Social e vamos falar com a Mariana Jardim, ela tem mais informações para a gente. Boa tarde, Mariana, qual que é o objetivo? Boa tarde, Renata. Boa tarde a todos que nos acompanham. O objetivo é zerar a fila de pedidos do INSS. E essa medida deve ser assinada nos próximos dias. E para falar mais sobre isso, converso agora com a Melina Prado. Ela é advogada previdencialista e vice-presidente da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás. Boa tarde. Quais serão os efeitos dessa medida? Boa tarde a todos que nos assistem. Os efeitos dessa medida, a expectativa é que, sendo aprovada pelo governo federal, que a expectativa é de que seja ainda dentro do mês de julho, traga benefícios para a população de uma forma geral que tenha algum pedido no INSS, seja ele de aposentadoria, pensão, benefícios assistenciais, que estão pendentes e estão atrasados. Essa medida também vem como uma forma de melhorar o desempenho do servidores que hoje, comparado com a quantidade de processos e requerimentos da Previdência Social, são poucos e muitos não conseguem realmente analisar a quantidade de benefícios dentro do prazo legal, que atualmente é de 45 dias. Então, a fila hoje, ela ultrapassa, tem muitos benefícios que estão ultrapassando aí um ano de benefícios não analisados. Então, essa medida, ela vem, sim, para trazer um bônus para esses servidores, de acordo com esse trabalho. E como que vai ser feito? Tá? É um bônus de uma gratificação por desempenho em que esses servidores analisarão esses benefícios que estão nessa fila fora do turno normal, ou seja, no contraturno. Então, esses servidores terão que fazer hora extra e receberão essa gratificação no momento em que eles ultrapassam esse turno. A partir daí, eles começam a analisar todos esses benefícios que estão nessa fila de atraso para poder justamente atingir a ideia de diminuir essa fila até o final do ano. E essa fila é de quantas pessoas atualmente? Atualmente ela chega a quase 2 milhões, tá? Nacionalmente. E aí, como eu falei anteriormente, o INSS ele tem um prazo legal de análise desses benefícios de até 45 dias. A partir do momento em que ultrapassa esse prazo, ele está fora, ele está desrespeitando a lei. E aí a ideia justamente dessa fila, desses benefícios em análise, é justamente analisar todos esses que estão em atraso acima de 45 dias. Obrigada, viu, Amelina? É isso, Renato. Agora é uma notícia de alívio e de esperança para aqueles que aguardam o tão sonhado benefício do INSS. Boa tarde, volto com você.